Tá aí, né, pessoal? Vou agora fazer um vídeo aí do motor, que eu tô achando que ele tá fazendo um barulho estranho, porque eu comprei esse carro e não sabia o óleo que o cara usava. Aí eu só perguntei pra ele qual óleo e ele me recomendou o 20W50 mineral da Castrol. Disse que é original, mas eu botei, depois eu dei umas pesquisadas e eu vi que esse óleo não é recomendado para esse Gol G5. Aí eu vou dar a partida aqui, você vai ver o barulho que ele vai fazer, ver se isso é normal. Vamos para aqui, ó. Tá vendo aí, galera? Se vocês puderem me ajudar aí, ver se esse é o barulho normal dele ou não. Falou, galera, um abraço aí. Se puderem me ajudar, se esse é o barulho normal ou não, agradeço. Falou!